Senhores e senhoras, boa noite. Pais, alunos, funcionários, autoridades, enfim, toda a comunidade escolar presente, é com muita honra que nós, da Escola Batista, mais um ano, fazemos a apresentação em homenagem ao 7 de setembro. Bem-vindos todos a celebrar esse dia da independência, dia da nossa pátria. Brasil, neste 7 de setembro de 2019, em que completamos 197 anos de independência e 19 anos do Colégio Batista. Antes de qualquer atividade ou apresentação, vamos agradecer e louvar a Deus as primícias desta noite, agradecendo tão grande dádiva de vivermos num país liberto e fazermos uma escola com tendências pedagógicas progressivas e libertadoras. Damos-te graças, ó Deus, damos-te graças, pois perto está o teu nome. Todos falam dos teus feitos maravilhosos. Salmo 75:1. E hoje nós estamos aqui para falar dos feitos maravilhosos, ensinando essas crianças a reconhecerem o país, a reconhecerem o orgulho da sua nacionalidade, a reconhecer o pertencimento à sua pátria, a reconhecer que ser brasileiro é bom e que o Brasil é o melhor país do mundo. E por isso somos gratos a Deus e em nome dele nós vamos fazer uma oração agora. Senhor, nós agradecemos, Senhor, por sermos do Colégio Batista. Nós agradecemos, Senhor, por aquela vontade que tu colocou no coração da tua serva Maria do Amparo, Senhor, há 19 anos atrás. Senhor, nós agradecemos porque nós estamos aqui nessa cidade de Tarantinópolis, Senhor, e nós possamos ser uma contribuição aqui. Senhor, nós te agradecemos desde o primeiro pai que pisou naquela escola e confiou na gente. Senhor, nós te agradecemos desde o primeiro aluno que foi alfabetizado naquela escola. Senhor, nós te agradecemos desde o primeiro funcionário que contribuiu, Senhor, para sermos o que somos hoje e que faz parte da nossa história. Senhor, nós agradecemos por todas as pessoas que contribuíram de alguma forma. Nós agradecemos por estar aqui. Nós agradecemos por o empenho dos nossos funcionários, dos pais dos nossos alunos, dessas crianças maravilhosas e talentosas. Nós agradecemos por as autoridades dessa cidade. Nós agradecemos, Senhor, pela polícia dessa cidade. Nós agradecemos, Senhor, por todas as pessoas que aqui dentro de Esperantinópolis nos faz crescer enquanto comunidade, Senhor. Porque só agradecendo a Ti é que nós temos o privilégio, Senhor, de saber valorizar tudo que a gente tem. Em nome de Jesus, amém. Traz o tema nacionalidade, pertencimento e orgulho. Em um viés muito pedagógico, patriótico, e teve como principais objetivos ensinar e despertar a ideia da nacionalidade e do patriotismo, conhecer e reconhecer os símbolos nacionais,